dói, porque eu esqueço de tudo. Mas eu acredito que eu não vou esquecer do rostinho de vocês, cada um de vocês estiver aqui nessa noite. Eu quero estar fazendo meus agradecimentos para todos vocês que se deslocaram do lar de vocês para estar adorando ao Senhor nessa noite conosco. Eu creio, irmãos, que a partir do momento que você colocou no coração de vir aqui adorar o Senhor, Deus já entrou com a providência. Deus já entrou com o teu sobrenatural sobre as nossas vidas. Eu quero agradecer, irmãos, toda a igreja Tribo de Judá, que nos ajudaram na vigília, que estão assim, ó, afiados. Quando a gente fala, irmãos, vamos fazer vigília, pra quem, como o pastor Elivelto comentou, aqui era um bailão, irmãos. Aonde abundou o pecado, mas superabundar a graça do Senhor Jesus. Enquanto nós pudermos estar aqui na madrugada, uma vez por mês nós estaremos aqui para glorificar o nome desse Deus maravilhoso. Eu agradeço a Deus pela vida de vocês, por cada um que passou aqui, para toda a igreja que veio de Guaratuba, os cantores, os levitas, o Leandro, o meu querido João, os irmãos que vieram de todos os lugares, o pessoal aqui do Figueira. Eu agradeço de coração, mas eu não quero esquecer ninguém. Linda coreografia de vocês, as meninas, o toque. Bom, tá, muito obrigado. Pastor Erivelto, muito obrigado. Eu adoro, irmãos, vocês vão, que tudo que eu falo pra eles, falo, tamo junto, pastor, tamo junto, tamo junto. E tudo é pra honra e pra glória do Senhor nessa noite. Glorifico o nome dele, irmãos, enche meu coração de alegria. Saber que vocês estão aqui, não pra ver ninguém, não pra ver quem vai cantar, quem vai louvar, mas pra adorar a Deus. As meninas do Poder e Glória, muito obrigado por estarem aqui junto conosco. Cada irmão que veio, irmãos, cada pastor que está aqui, cada pessoa que veio fazer parte, pastor Ricardo, esse é novo, irmãos, tá sendo, começou lá no nome. Luiz, tá vendo? Esse é novo, irmãos. Deus tem colocado gente nova pra caminhar conosco. E eu fico muito feliz. Continue orando, irmãos. Cada vigília que tiver, venha aqui adorar com a gente. Em prol da nossa cidade. Em prol do nosso Brasil. Adorando a Deus. E juntando o povo de Deus. Soldados fortes. Pra estar orando para aqueles que estão lá fora. Mas eu creio que estarão um dia aqui conosco. Amém? Irmãos, então eu quero que vocês cumprimentem. Assim, vamos dar uma salva a todo mundo. Porque a gente não se conhece muito bem. A gente sabe que todo mundo Senhor, né? Todos soldados caminhando junto, cada um no seu lugar, mas Deus trabalhando com todos. Então vamos nos cumprimentar nessa noite, amém? Quero agradecer a nossa irmã, muito obrigada por estar aqui, Jesus, de coração. Meu irmão Ademar, minha irmã Elisângela, gente, você fala o nome do pastor José, você fala o nome de todo mundo, depois eu vou ficar, vai falar assim, pastor, só falou meu nome. Então vamos dar uma salva, assim, olha, o bebê lá, eu, cadê o bebê? Ah, viu? Ele sabe que é bebê, gente, tá vendo? A pastora é Dori, mas a pastora sabe, não deixa. Então vamos cumprimentar, irmãos, um dos outros com a paz do Senhor Jesus. Vamos dar um bem